A todos que teriam essas vezes querido, deixou saudades aqui, deixou saudades aqui. Amigo que se foi, eu de bobeira, hoje deixou saudades pela vida inteira. Eu lembro daquele amigo, era sua sala, que tinha altas horas na disposição. Sempre que eu precisava, ele tava lá. MFC, Oficina de Letras e Rimas.